pessoal, tudo bem? Vocês sabem por que eu estou vestida dessa maneira hoje? Não que eu esqueci o encontro com vocês e fui malhar, é que hoje a gente vai falar sobre a moda fitness. Essa febre da mulherada de se vestir muito bem mesmo quando vai fazer exercício. Mas antes de entrar nesse assunto, eu tenho alguns dados super interessantes que a nossa equipe achou. Você sabia que o mercado de fitness e academia no Brasil movimenta mais de 2 bilhões? E segundo a ACAD, que é a Associação Brasileira de Academias, nós somos o primeiro país na América Latina em número de academias e o segundo no mundo. Já pensou, gente? É muita gente pensando no que vestir, malhando, e esse mercado movimenta mesmo. É por isso que hoje eu estou aqui nesse estúdio de treinamento funcional, onde mulheres e homens vêm para ter aulas, e eu vou conversar com a Andrea, que é personal e formada em educação física, para a gente tirar algumas dúvidas. Oi, Andrea, tudo bem? Tudo, Ju. É a personal que eu falei para vocês. Andrea, conta para mim um pouquinho. Aqui é um estúdio de treinamento funcional, eu sei que você tem alunos homens e alunas mulheres. Isso. E como é que é a mulherada para vir fazer esse exercício? Elas estão se preocupando mesmo com o visual? Sempre, Ju. Sempre ligada na moda, se tá usando roupa de oncinha, colorida, com cirrê. Ah, é? A mulherada quer tá na tendência. Mesmo aqui, que é com horário marcado, que vem cada uma no seu horário, que elas não encontram com outras, elas vêm na pinta. Vem. Às vezes fazem aula entre duas, três, daí elas vêm no close. Sempre. Vem no close, é ótimo. Odé, e você? Porque eu sei que você trabalha com isso e você é uma grande consumidora de moda fitness. Como que você escolhe as suas peças? Tipo assim, o que, que você procura nessa hora? Ah, tudo que eu vejo que usa em moda casual hoje, puxa a tendência do fitness, eu uso. Calça, de bicho, sempre tô ligada na moda. Andrea, e os homens não cometem nenhuma gafe de combinação? Porque a mulherada é mais antenada, né? Tipo assim, sabe mais combinar as cores. Sim. Tem uma noção geral, os homens não cometem umas gafes, ah, não? Ah, comete, né, Ju? Meia preta, tênis branco. Ah, é? Tipo, meia de futebol pra vir malhar. É, camiseta de Salvador. Acontece. De vereador. Ai, que legal. Bom, e quem tá ligado um pouco nesse mundo fitness sabe que hoje em dia na internet tem as musas fitness. Eu vou citar algumas aí que vão aparecer na tela para quem tá em casa assistindo. A Bela Falcone, a Carol Magalhães, Gabriela Pugliese, Carol Bufara, são algumas das que ditam tendências e tem milhares de seguidores. E eu tenho certeza que você segue para ver o que, elas estão usando ou se elas estão fazendo algum exercício diferente. Você acompanha isso? Ah, sim, né, Ju? Eu tenho que estar ligada até mesmo porque elas me cobram isso. As suas alunas te cobram? As alunas me cobram. Elas mandam para mim o que está acontecendo, se eu já vi o exercício, se eu vi a roupa, se eu vi o top também. Verdade. E elas treinam bem, às vezes assim, com um corpo bem aparente, né? Às vezes eu vejo que elas estão só com um shortinho, um topinho. A mulherada vem assim aqui também? É difícil, mas vem. Algumas vêm, algumas não. Entendi. Algumas se mostram mais e outras não também. Só solteiras ou nada a ver? Ah, não. Às vezes sim, casadas também. Ah, é? É. Gente, meu marido nunca ia deixar. E me fala uma coisa, Dé, outra coisa que eu queria te perguntar. Tênis. Porque adoro. A gente sabe que... eu sei que você tem uma coleção, que ela já deu aula pra minhas pessoas. É má. Ela é má pra dar exercício, ela judia. Mas me conta, porque a gente sabe que o tênis hoje em dia também é um acessório do look fitness. Qual a importância que você dá pra isso? E se você tem comprado muito, é na mesma proporção que você compra as peças de ginástica? Como é que funciona? Geralmente guarda-roupa, armário de professor de educação física tem 90% de roupa de ginástica e tênis. Daí a gente não consegue sair de sapato, sair de tênis. Jura? Sim. À noite, assim, você sai de tênis? Não, mas a gente tem uma tendência maior a usar qualquer coisa que seja ligada ao esporte também, né? Mas, assim, eu tenho bastante. Tipo, uns... Tenho uns 20, pô. Uau! Sim. Nossa, amiga, que legal. A gente doa, dá, mas a gente compra, né?
E também tem a tendência do tênis, que sim, é tênis colorido, tênis flúor, tênis... É, hoje tem, enfim, botinha, né? Ah, é, até tá mesmo que muito. Tem a Bella Falcone, que usa muito tênis botinha, então a gente já começa a ver muita mulherada usando isso também, né? Uhum. E daí tem tênis de passeio, tênis de corrida, pra treinar, tudo. Ah, entendi. E se fosse pra escolher uma? Eu sei que você tá satisfeitíssima com seu corpo, o corpo dela é incrível... Mas se fosse escolher uma dessas musas que você falasse, olha, eu queria ficar igual aquela que ela tá arrasando. É, a Bella Falcone. Seria a Bella, sim, Falcone? Sim, com certeza. Todo mundo quer ser Bella Falcone. É, ela é fitness, ela tem o corpo atlético, né? Uhum. Fitness, não é muito grande, mas ela tem a silhueta feminina, né? Você eu sente gosto. Que isso é uma tendência nova, não só, assim, no mercado fitness, literalmente roupa, mas de corpo? Porque houve um tempo que as mulheres queriam ficar maiores, mais fortes, sim, a perna mais grossa e, uhum, tal. Que eu particularmente não gosto, acho meio masculino. E a Bella Falcone veio quebrando tudo isso, assim, né? Que ela é um modelo, ela é mais magrinha, mais definida. Você acha que isso mudou também? Mudou. Ela é uma mulher atlética, né? Ela é forte, mas ela não cria uma presença muito masculina na nossa visão. Uhum. Ela é atlética, é isso que a mulherada gosta, né? Ela tem a perna grande, uhum, ela é toda marcada, mas ela não tem volume muito grande. Entendi. Bom, e eu não sei se vocês sabem, o brasileiro e a brasileira são um povo que cultuam muito o corpo, né? As cariocas também, que vivem... É, praia, pelada, né? Pelada e tudo mais. Então, as mulheres têm essa tendência de usar tudo mais ajustado ao corpo, mostrando mais a pele mesmo. E, Déia, eu queria que você desse umas dicas aqui pra gente finalizar o nosso papo. É, a pessoa que vai começar a malhar agora, por exemplo, tá lá sedentária, vai começar a fazer um exercício. Você tem umas dicas, assim, do que ela pode escolher, o que fica melhor, alguns tecidos que você sabe que tem alguma tecnologia hoje em dia, coisas da sua área que você pode dividir pra gente? A gente mora num país tropical, então tudo que é tecido leve facilita muito mais na gente se locomover, uhum, né? Fica mais fácil o movimento. Uhum. Então, é um tecido apropriado, mais fino. Tem muita tecnologia hoje também, né? Aquele dry fit que não absorve o suor e tudo mais. Tem tecidos inteligentes hoje de grandes marcas, né? Uhum. Que proporcionam uma amplitude do movimento melhor também, né? E faz diferença. Faz sim. Até não mesmo é pra uma corrida. Não é frescura, tipo, ah, eu vou comprar isso. É uma frescurinha. É uma Por exemplo, que... existem vários tipos de modelos de top hoje. Tem tops mais abertos, mais fechados. Uhum. Tem top pra corrida, próprio pra corrida. Pra segurar mesmo segurar. O seio, né? Isso. Porque machuca se você tá machuca, correndo, movimentar sim. muito, então, né? Se você pratica um esporte de impacto, dependendo do top, a mulher é mais apropriado um e outros não. Ah, entendeu? Entendi. Obrigada, Andréia, por dividir essas dicas comigo e com Obrigada todo mundo você, de casa. Tio. O Tendências agradece, mas fique aqui. No próximo bloco, a Andréia, eu e algumas alunas dela vamos mostrar para vocês as tendências fitness. Bella Casa. Há 10 anos, oferecendo pisos e revestimentos exclusivos para Sorocaba e região. Marcas de destaque nacional e internacional e atendimento diferenciado, com projetos e imagens em 3D para melhor visualização. Visite a Bella Casa e fique por dentro dos lançamentos. Do clássico ao moderno você encontra na Bella Casa. Showroom na Antônio Carlos Cometre 396. Olá, voltamos ao nosso papo. Eu continuo aqui com a Andréia. E agora a Sandra, que tem uma loja de roupa fitness aqui no estúdio, vai falar algumas coisinhas pra gente. Sam, me conta. A gente viu o lado da Andréia, que é de personal e consumidora. E eu quero saber o seu ponto de vista, que é uma pessoa que comercializa roupa fitness. O que mais faz sucesso entre as mulheres? Olha, Ju, tudo que é moda, que é tendência, que tá rolando na moda, que você tá acostumada a ver... também rola no mundo fitness, né? Uhum. Então, sainha, calças estampadas com várias estampas, por exemplo, agora na Copa.
tá se usando muita sainha, blusinha. Você tem roupa com a estampa da Copa também? Várias, tá tendo muita saída, muito legal. É, body. Uhum. As mulheres adoram body. Que é uma coisa que a gente usa na moda casual mesmo, o body tá fazendo maior sucesso. Isso, e o que é legal é que assim, o body você usa pra malhar, pra treinar, uhum. e usa na balada, usa no dia a dia, então você consegue fazer essa variação do dia a dia. Tá. Porque hoje vir pra academia passou a ser rotina, né, Ju? É, tanto mulherada... trabalhar e sair à noite. Ah, eu preciso tudo de roupa pra trabalhar todo dia, então assim, eu preciso de roupa pra malhar todo dia. Gasta bastante, o mesmo que gastaria com roupa pra sair. Exatamente. E assim, mulher, né, que tá sempre na moda, quer usar a tendência, e no mundo fitness é a mesma coisa. Mas deve ter uma peça que foi, assim, sucesso absoluto, tipo, a coisa que você mais vendeu. As sainhas. Aquela sainha com shorts que vocês vão ver daqui a pouco. Embaixo, isso. E a sainha, ela tem a comodidade porque ela é sexy por ser uma saia. E tem a comodidade dos shorts por baixo, né? Então, é liberado qualquer movimento que a pessoa não vai ficar constrangida, não vai limitar de nenhuma maneira. Nada, nenhum exercício. Pode correr, pode malhar, pode fazer os aparelhos, que... Que legal. É. Ouça, e eu tenho reparado que as peças fitness estão sempre muito sensuais, né? Vários recortes estratégicos, transparências, que também é uma coisa que a gente vê na moda casual. Você acha que as mulheres estão puxando mesmo para esse lado muito sensual na hora de malhar? As suas peças têm essa pegada? É, Ju, hoje a mulher está buscando o corpo sensual, né? Uhum. E com isso, lógico, a roupa sensual também. Uhum. Aquela que não tem problema, né, de marido, namorado, dependendo porque de onde rola. Rola. Ah, eu amei, mas eu não posso porque meu marido não deixa, meu namorado não vai gostar. Você ouviu muito isso aqui? Muito, nossa. Ai, amei, ai, adorei esse macacão. Mas não vou levar porque o marido não... Ou coloca... uma jaquetinha por cima, uhum. uma blusinha, um cropped, e pra tampar e deixar menos sensual a roupa. Tá. Aí até elas levam. Agora, quem não tem esse problema, tá usando bastante. É, né? Roupa bem colorida, roupa transparente, curta, decote. Ai, que bacana. É bem procurado. A Sandra vende algumas marcas cariocas, marcas do Rio. De que outro lugar, Sam? Então, de Minas também, algumas coisas? Minas, ou é mais do e Rio? Santos. Santos, do Rio e Minas. A gente percebe assim que o pessoal do litoral, eles são mais sensuais, ousados, mais ousados. Tem esse apelo da pele, de mostrar mais o corpo. Isso. E alguma coisa que você trouxe assim, tipo, não fez sucesso? Ou você acha que, por exemplo, para as cariocas teria caído super bem? E a paulistana aqui não aderiu, ou ficou com vergonha, ou alguma coisa do tipo? Olha, Ju, o macacão, normalmente, os macacões que as meninas usam no Rio, eles são bem ousados. Então, eles têm uns decotes, normalmente vem até embaixo. E assim, isso exige um corpo legal. É. E tem que ter atitude pra usar. E não pode rolar aquela história dos ciúmes, marido e namorado. Então, assim, o que a gente trouxe, essas peças foram realmente mais difíceis de sair. Entendi. Porque tem que ter atitude e não pode ter esse problema. Então precisa segurar a produção como qualquer outra coisa que a gente usa na moda casual. Bom, eu vou mostrar para vocês detalhar as peças que nós três estamos usando. Eu e a Sandra postamos no macacão liso, que é uma peça que voltou com tudo na academia, né, Sandra? Que a gente tem visto muito, tanto estampada quanto lisa. Eu não sou muito chegada nas estampas particularmente, mas eu acho bem bonito. E eu e a Andrea estamos em comum com as polainas, que é um acessório que tem sido muito visto nas academias, porque elas dão uma bossa pro look, dá um charme e ainda esquentam nesse período de outono e inverno. Andrea, você aderiu totalmente à polaina? Você tem usado bastante? Eu uso bastante, até mesmo que mais cedo tá mais fresco, né? Às vezes tá mais frio. Ah, tem isso! E essa polaina é uma polaina de malha, né? Ela não esquenta tanto como uma polaina de lã. Que seria para usar numa outra ocasião. Isso. Bom, gente, agora nós vamos chamar algumas alunas da Andrea que estão aqui no estúdio para nós mostrarmos outras tendências de fitness para vocês. Pode chamar, Sam. Eu escolhi alguns modelos, Ju, do que a gente conversou, que tá usando mais, né? A Mônica, vem cá.
É, eu vi que você postou essa semana sobre usar roupa militar. Eu coloquei no blog, exatamente. Roupa com tendência militar, que é uma coisa que tá usando muito e já faz algum tempo. E transferiu o total para roupa de academia, né? Isso. Então, o que a gente conversou? Foi o que eu falei das calças estampadas. Então, essa é com a estampa militar. Tá. E a polaina, que a gente acabou de falar, no caso dela, a polaina de lã, que ela é mais quentinha, né? Pra quem sai treinar muito tarde, agora que tá fazendo frio, pra quem sai de manhã. Muito cedo. Muito cedo, então é muito legal. E fica um look pra quem não quer mostrar a barriguinha, ou que o namorado também tem ciúmes, pode já usar uma blusinha. Já é um ponto diferente na produção. Isso. Que seria o toque fashion que ela deu pra ir na academia. Isso. Muito legal. Vamos pra próxima? A Inaê foi aquilo que a gente conversou, que é a peça que mais sai, que é a sainha. A Inaê, vou fazer uma observação, gente. Olha o corpo da Inaê. A Inaê é o corpo perfeito pra usar o body, porque tem que estar com o shape bem dia, slim, né? Isso. Bom, e além de estar com o corpo enxuto, o body é aquela peça que você falou, né, Sam? Não fica limitado. Você pode comprar pra vir pra academia e também sair, ir pra balada, qualquer outra ocasião. É, o body, Ju, ele é uma tendência. Uhum. É uma peça que, particularmente, eu gosto muito. Porque, você vê, esse body, por exemplo, que eu escolhi... É, ele é um body que dá pra treinar, ele te dá segurança e é um body que você pode usar na balada, pode usar um dia à tarde. E uma estampa de cobra com cores super atuais também, exatamente. Então, gente, essa sainha que a Inaê tá usando é aquela saia shorts que a Sandra falou, que dá uma super liberdade e olha que look feminino. Nem fica limitado com aquela coisa de camiseta com calça, né? Um look super delicado e sexy, daí né, Ju? Exatamente. E não só pra ir lá na academia, de repente fazer uma caminhada ou num programa que seja em algum lugar aberto no final de semana, um parque, alguma coisa, é uma roupa indicada também, né, Sam? Sim. Mulheres de todas as idades apostam no body. De todas as idades, no body e na sainha. Ai, que legal. O que é bem legal, é. Adorei, gente. E agora a gente vai chamar mais uma aluna. Quem que é essa? A última que eu escolhi é a Nani. A Nani tá com um clássico preto e branco. Deixou o ponto forte pro tênis, super colorido. Isso. E qual é o detalhe da calça dela, Sam? Então, Ju, a calça dela é um tecido que tá usando muito no inverno, que é o jacquard. Então ele é um tecido Vocês firme. Vocês podem ver os detalhes. Ele é mais grosso, é. É uma estampa em relevo, digamos isso, assim. Isso. E também tá bem procurado, viu, Ju? A mulherada gosta muito desse tecido. Eu percebi que no verão usava muito a legging com brilho, que é de cirrê. Vocês devem ter acompanhado. As metálicas também, exatamente, né? Que as calças metálicas fizeram muito sucesso no verão. E o jacquard veio para substituir a calça de brilho, certo? Sim, veio. Veio porque ele tem esses relevos, então você pode dar uma brincada com as cores, né? Ah, muito legal. Então você vê o look dela, que é um preto e branco básico, e o diferencial é a calça. Ficou a textura da calça. Isso. E você continue aí, porque eu vou levar todas essas mulheres no Parque Campolim, perguntar a opinião de quem tá lá sobre a roupa delas. Agora você compra sua viagem quando e onde quiser. O novo site da Monções Turismo, além de encontrar as melhores dicas de viagem, você compra suas passagens aéreas online com os melhores preços. E tem pacotes nacionais e internacionais em ofertas exclusivas. Acesse www.monsoes.com.br e boa viagem. Monsoes, viva a verdadeira experiência. Gente, eu estou aqui com o Rafael e é a primeira vítima que eu peguei aqui no Parque Campolim e ele vai falar a opinião dele. Rafael, o que você acha da roupa das meninas que eu te mostrei para malhar? Olha, elas estão muito bonitas, né? Com certeza muito sensuais. Talvez um tanto bem sensual para academia, né? Se fossem as minhas namoradas, eu não sei se eu iria gostar muito disso, não. Você é ciumento? Um pouco.
as suas namoradas, eu senti um plural aí, tem mais de uma? Agora não vai ter mais. É que agora, de repente, veio o plural aqui na minha frente, né? Mas eu quis, assim... É, você entendeu, né? Isso, isso. Entendi. Eu tô aqui com a Cida, atrapalhei a corrida dela um pouquinho, mas ela aceitou dar a opinião dela. Cida, o que, que você achou da roupa das meninas que eu te mostrei? Maravilhosa. Maravilhosa? Treinando pra usar o macacão branco daquele. Você tá treinando pra usar o macacão branco? Então vocês podem ver que é uma peça desejo, né? Uma peça maravilhosa. Cida, e você vem aqui com frequência? Eu venho com frequência, gosto de frequentar aqui porque diminui meus medicamentos que eu tomo, né? Fazer exercício faz bem, né? Muito bem pra saúde, o corpinho, enfim, né? Muito bom, Cida. E você compra? Você é uma consumidora de roupa de academia? Bastante. Bastante. Gasta muito com isso? Gasto. Eu estou agora com o Marcos. Marcos, me fala uma coisa, o que você achou da roupa das meninas? Chama bastante atenção, né? Você tava olhando elas aqui, que eu reparei de longe que você tava de olho, é isso? Isso. Você é solteiro? Sim. Aí se você tivesse uma namorada, você deixaria sua namorada usar uma roupa dessa pra ir na academia? Deixaria. Eu atrapalhei um pouquinho aqui a arte que o Murilo e o Marco Aurélio estão fazendo para saber a opinião deles também. Murilo, olhando para as meninas assim, o que, que você acha dessa roupa de academia? Eu acho que da morena está mais voltada para essa estação. É uma cor mais forte, mais escura. A de branco é uma roupa bonita, mas eu prefiro uma coisa mais básica. Eu acho que o macacão fica muito completo. O macacão fica muito completo. Defina completo. Eu gosto de pouca roupa. Acho que como todo homem que vai na academia, também gosta de ver mais o corpo da mulher exposto, já que elas gostam e treinam e se dedicam para isso, acho que é necessário. Agora eu atrapalhei um pouquinho aqui o momento de lazer da Tiffany e da Gabriela. E eu quero saber a opinião delas também sobre as roupas usadas de academia. Gabi, me conta, o que, que você achou da roupa das meninas pra malhar? Eu achei meio vulgar, né? Eu não usaria. Você não usaria? Não. Nunca? Não. E você, Tiffany? Eu também achei meio vulgar. Acho que não precisa de tudo isso pra ir pra uma academia. Você malha? Não. E você? Também não. Mas e se você fosse pra academia, que tipo de roupa você usaria? Ah, uma regata e uma calça leg. Helder, me conta, o que, que você acha daquela roupa ali delas pra malhar? Ah, eu não deixaria ela usar de jeito nenhum. Você é ciumento, então, hein? Eu sou bem ciumento. E você, Juliane, me conta, o que, que você acha? Você acha legal? Você acha que valeria a pena insistir pra deixar ele usar ou não faz o seu estilo? Não, não faz meu estilo. Eu prefiro uma roupa mais confortável, uma coisa mais casual. Apesar de ser academia, eu acho que uma roupa mais discreta, eu acho que é o melhor. Entendi. E você malha? Já malhei bastante, hoje por causa das crianças, por causa do trabalho, não consigo mais ter o tempo pra ir pra academia, só mesmo corridinha, de vez em quando, uma caminhada. E o que, que você usa nessas ocasiões que você vem fazer uma caminhada, uma corridinha, ou só vir aqui no parque pro lazer dos seus filhos? Então, geralmente tênis, uma bermuda, uma calça legging, uma camiseta mais confortável. E você, Helder, você malha? Não, acompanho elas de vez em quando na caminhada, quando dá, né? Serviço, tudo. Ah, legal. Agora posso fazer uma pergunta meio capciosa. E se você tá andando aqui com ele no parque, passa uma mulher dessa com um macacão justo, branco, recortado, e ele dá uma olhadinha pro lado, o que que acontece? Tá um beliscão, isso com certeza. Não, mas eu acho que é comum, eu acho que do mesmo jeito que se fosse um homem que tivesse com uma roupa mais de academia, malhado, ele sabe, qualquer pessoa olharia, você não olha pelo interesse na pessoa, e sim pela beleza da pessoa, acho que isso é normal. Dá o beliscãozinho, a brigadinha, mas é coisa rápida. Olhar não tira casquinha, então. Não. Agora eu
tô aqui com o Dorival. Dorival tá na pinta. Dorival tá de bermuda, camiseta. Tem cara de que vem aqui diariamente. Dorival, tô errado? Perfeito. Se assim que dá um tempinho, a gente sempre tá passeando com a filha aqui em um lugar muito gostoso. Você vem só pra passear ou você vem praticar exercício? Também, hoje é o dia dela, como ela não pode correr, não pode, então ela tem que pegar mais leve. Normalmente eu venho caminhar e fazer minhas corridinhas básicas. Ah, legal. Dorival, me conta, o que, que você acha daquela roupa mais ousada das meninas, macacão branco recortado, uma sainha e um body, para fazer exercício para malhar? Você é a favor, você é contra? Ah, eu sou extremamente a favor, principalmente que elas têm um corpo muito bonito e a roupa, além de destacar a beleza física que elas têm, combina com o nosso, com o nosso clima, né? Nosso clima tropical do Brasil, que pede uma roupa mais levinha. Você é casado? Sim, sou casado. Você acha que se a sua mulher ver o que você falou agora, ela vai ficar com ciúmes? Não, ela usa também. Ela usa também? E você deixa? Normal, não tem por que não deixar, faz parte. Mas ela faz exercício com você, então, porque eu duvido que ela faça sozinha. Ela faz academia também e faz sozinha, não tem problema nenhum. Gente, eu tô encontrando os maridos modernos aqui no parque. Obrigada e parabéns, viu? Júlio, me conta, o que você acha da roupa de academia daquelas duas moças que eu te mostrei? Ultimamente, eu acho normal. Eu trabalho num café bistrô ali e vai várias pessoas que saem da academia tomar café da manhã lá. E as meninas usam praticamente as mesmas roupas que elas. Eu acho que já tô acostumada, não vejo nada demais, problema algum nisso. Não vê problema algum? Nenhum. Ai, que bom, gente, porque vocês estão vendo que tem opinião de tudo quanto é jeito, né? Então, você tá acostumado a ver a mulherada assim. Você acha que as mulheres, hoje em dia, usam roupa de academia mais sensual? Hoje em dia, sim. Em vista de antigamente, né? Antigamente era muito pano. Mas eu acho que é tudo conforme o tempo que você vive. A gente está vivendo tanta modernidade, tanta libertação feminina, que as meninas se vestem como elas querem. Ele é seu namorado? Ah, então tá, gente. Porque geralmente os homens, quando são casados ou têm namoradas, eles têm ciúmes da roupa que elas usam. E se ele resolveu usar uma roupa justa, o que você vai achar? É, eu também sinto ciúmes. Você é ciumento? Sim. Ah, então. Mas você não julga ninguém pela roupa justa da academia? Não. Nosso programa chegou ao fim. Espero que vocês tenham gostado. Eu me diverti muito com a opinião do pessoal aqui no Parque Campolim. E se você tem alguma dica, sugestão, mande para esse e-mail que está aparecendo aqui na tela. E também faça uma visita no meu blog, nesse outro endereço que vai aparecer aqui também. E até semana que vem. Tchau, tchau. Fica aqui, que no próximo bloco nós vamos voltar, não. Mais horta. Mais horta. Mais horta. Aperei. Ei, Sorocaba. Pimento, não mostra, né? Tá. Calcinha, nem nada. Calcinha. Ela ia falar outra coisa lá. Ai, meu Deus. Mas nós vamos chamar algumas alunas aqui pra mostrar as tendências. Deixa eu falar. Uma polêmica. Ai, caiu! Eu vou ver e filmar como essa polaina.